Salve! Aqui é o Dobbs, tudo certo? Sou jogador de Teamfight Tactics, desafiante em todos os conjuntos do TFT. E no vídeo de hoje, galera, trazendo para vocês o Exodia com 7 Infinity. Mano, muito roubado. Confere essa gameplay e antes do vídeo, não se esquece, deixe o seu like e se inscreve aqui no canal, beleza? Então é isso, galera. Vamos embora pro vídeo. Pra você ter ideia do que isso joga, beleza? Mano, olha isso aqui! Crit Gamer. Infinity Gamer, vamos ver. Toma. Morro. Tem Infinity, beleza. Temos uma Morgana. Temos isso. Opa, bons, bons. Goods, goods. Base. Base pra caramba. Pega isso. Não devia ter vendido a pop ainda. Vou dar isso aqui pra coisa. Beleza. Não gosto de Guinsoo, vai. Isso aqui é meio esquisito, né? É um rolzinho aqui. Ou penso em Oxfos TF? Eu acho que é roll. Aqui, se o pai for bom, a gente é bom. Se o pai for ruim, a gente é ruim. Não tem segredo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Dá pra jogar do quê? Certeiro. Mac, mediana ruim. Infinity em tier S. Defendente tier magro também. Será que eu coloco coisas aqui pra aumentar um? Isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Duelo é bom também. Sou hater de Tom? É porque você é low roller. Só é hater de tomo quem é low roller. Só é hater de tomo, galera. Quem é low roller? Tá dito. Era isso daqui, não era? Vacilei. Jogando igual um pão. Leva o submundo agora, velho. Mentira, eu ainda daria, eu acho. Eu pensei Necto na emoção, né? Ele não entra, velho. Ou ele entra aqui? O Renekton 2 infinitinho, melhor que ele, velho. Não tem o Pantherona, velho. Nossa, esse Zerot foi delicinha demais, pô. Ah, acho que eu pego esse aço aqui, velho.
Ei! Ei! Hello! Hello! Ai, eu quero qual? Fiquei na dúvida. Eu não tenho nenhum slam, né, velho? Oh! Hello! Coisa beautiful. Show de bola, vamos. Espátula Infinity Shims. Vamos lançar um Solar Infinity Shims. Será que eu lanço o Guinsoo? Também é ruim, hein? Nossa, eu tô gigabrolho de dinheiro, velho. Muito rico, pô. Holy. Eu tô preso de Kong. Foi broken aquele ali. Level 6 LC. Ash. Fox Fossil. Yes! Odeio Fox Fossil, cara. Só gosto do Fox Fossil quando é meu. Tá, aqui é o tanco, né? Surpresa, eu sempre estive aqui. Pô, cabia 4 streak não, velho. Que droga, hein? Zero item também, não dá pra querer nada. Sempre preparado. Beleza, veio luva. Aqui agora com força, juramento aqui, ele W aqui. Segue o baile. Level o quê? Level pop, até que se prova o contrário. Não quero dar pra level, pode vir level up. Vamos embora. Do Raven. Vou dar uma capa de fogo humilde. Perfeito, muito bom isso aqui. Defendente, qual outra coisa eu posso pegar aqui? Uma Riven. Acho que eu não tô pra rolar ataque não, velho. Par de Lucian só, tá ligado? Renekton tá 2. Não tenho par de se vir. Se tivesse um Lee era bom, mas eu não vou rolar ataque por um Lee. Senta de gojo. Quer não, não, eu tenho ouro suficiente para dar 5 roll aqui, né? Talvez fosse a play. Beijo a Ashe, né? Droga. Tudo bem. Acho que foi worth, velho. Acho que a Riven é decente aqui. Ela tá dando 2 sinergias. Vai sim dar 2 também, né? Acho que a Riven dá uma... Acho que a Definition é mais core do que coisa. 100% algo mid hero na próxima? Acho que não. Não precisava perder o Rammus, né? Rammus 2 no stage 4, eu tô aqui, ó. Eu gosto de um level isso.
salve do Bizão. Tem algum site que você aqui usa é, pra estudar não tem como cumprir coisas, né? Do tipo é só na Gameplay MSM. Espada no carrossel, né? Pô, o cara tá de Morgana. Menina de zone é brincadeira, velho. Mas foi erro meu, velho, acho, velho. Eu tinha que ter visto a matchup e ter trocado a Riven pela Morgana. Aqui. Essa mira é bom também. Vai passar meu item. Eu troco esse slot aqui, ó. É o slot do Lúcia. Eu boto a Morgana. Papai, que delícia. Li 2. Eu tô 8 aqui, velho. Desceu ali. Agora, quem é que vai ser meu Infinity? O Lessin? Aqui é indiferente, né? Ele vai sair. Ah, Black tá de berço. Guarda Lúcia. Tô 8 pra caramba aqui, bem relaxado. Ah, o Naga virou na backline, velho. Tamo ele. Finish na Samira. Acho que não, velho. Porque eu não vou vender essa CB2 nem tão cedo, tá ligado? E se eu der level, eu fico com 40 de gold. E eu desço um bonecaço, velho. Vou fazer isso. Principalmente pelos matchups que eu acabo de ver ali. Hacker. Perdão, esse cara não é hacker. Esse cara tá de hacker. Na Samira? Tá muito louco. Esse cara tá de hacker, né? A Samira tá free hit aqui. Nossa, velho, vento revigorante, toma! Vamos. Tá o lobby todo de hacker, velho. Olha isso. Quem não tá de hacker tá de luz. Um rabadão. Aqui eu confesso que eu tô em dúvida, poxa, eu vou lançar Solari, velho. Aqui eu espero um pra ver se eu lanço LW ou Guinsoo. Quer dizer, LW não. Tem frente de rabadão, mas não tem quem roll, ou quem segura esse rabadão até chegar o Fiddle, não é nenhuma play, eu acho. Vamos ajustar isso aqui. Acho que. Eu acho que isso aqui é bom, velho. Será que eu pego um arco aqui pra pagar um buffzinho? Acho que eu tinha que recuar o Pantheon, né? Ah, ela pega o buff também. Porra, olha o tamanho desse maluco, velho. O cara tá muito enorme, velho.
Cara, aqui é level, eu vou por Garen, Samira 2. Você tá pulando ou não, né? Esses lebrões aqui do capeta na minha cara, velho. O que, que o Nard dele? Eu acho que ele mexeu e não foi, né? Ou ele deixou errado. Um Garen 2 aqui e um Samira 2 eu tô nova. Eu quero isso aqui, eu acho. Acho que é um Sarunan aqui, velho. 5 de gold em Runan. Desce Janna ainda. Nossa, Janna boa. E aqui, Runan. Bom. Não sei aqui, hein, velho. Eita, caralho, errei o infinitinho aqui. Isso aqui me prejudicou bastante. Vai tirar bem nova, velho. Deixa eu falar, eu não vi que não tinha entrada. Acho que eu vou 9, chat. Eu não botei item, tá ligado? Pra segunda Samira, pra Samira, velho. Acho que era da boa Samira. Ele tá dobrando o boneco melhor. Ainda dá pra vender o Garen. Esperar aqui. Tem alguém de Samira? Não, não. Não, sim. Ah, eu gosto da ideia de Urgot. Eu sou viciado no Urgot. Eu prefiro esperar pra ver se eu boto aqui ou não. Espada pra Samira. Limiazinho? Gumi, né? Isso aqui é daqui. Cara, de verdade. Se eu tirar o Garen, eu vou ficar sem front, mano. Nossa, meu Urgot chutou ainda. Que god, velho. 3 baú ainda, mano. Tô muito 9, que porra é essa? Só não foi melhor porque eu botei o AP nele e o Ionic não posso fazer. Eu vou dobrar o EZ, né? Eu quero que se foda. Eu não vou vender meu Garen, não. Esse cara tá big. Também tem mobile. Já que se ele morrer é muito útil pra mim que ele vai soltar a Samira. Samira 3 aqui pode ser o Incon. Samira 3 eu vou ter que botar o Infinity nela, né? Vou double Garen. Como é que estamos aqui? Tem um Nara ali, 3, uau.
Nossa, o feed do Kunichi é muito insano, velho. Vamos lá, próximo round já. Vamos pra Chilling. Ah, vou pra item de Samira aqui, foda-se. Pode ser Guma e Poesê também. Não é pra BT, tá ligado? É a Gumi mesmo. E a roda pode voltar? Não. Eu pelo menos não gostaria, não. Eles não sabem com quem estão lidando. Não abram os olhos! Mano, meu EZ tá puto. Holy, tamo ultra big. Melo, é tipo pela canela na Chama Morgana, cara. A Chama Morgana depois. Oh, não pegou, velho. Não, pegou sim. Tá só a perder aqui, tá de boa. Vai fazer esse seguir pra sair tempo EZ, parece que eu adicado também, mas... Ah, eu tô sem Lucian, nem preciso do Lucian, né? Ah, eu prefiro manter TF, mesmo ele sendo mais caro. Mano, olha o que meu Fiddle fez, ele curou tudo, velho. Ah, ele tentou. Ah, pega logo o baú, cara. Oh, mas não tá fácil pra ganhar esse jogo, não, velho. Porque... Tem mais esse Lucian, velho. E tem muito hacker. Acho que eu aprendi outro Fiddle na front. Acho que eu perdi outro Fiddle. Tá ligado? Vou botar isso aqui pra frente. Pô, tomei 2 sem 0, vai. Perdi muito HP. Fico baixa. Morgana. Tem remover. Gumi, Roger, Z. Evoluva é inútil. Hoje mesmo. Eles não sabem com quem estão lidando. Carregado. Carregado. Dinheiro na mão e pronta pra próxima. Eu não consegui jogar bem a fight, não, tá? Próximas. Porque contra o Lucian, velho, que é um problema. Esse boneco é muito chato, velho. Não tem nem o que eu pegar, tá ligado? É só Samira 3. Eu tinha que ter botado o Urgot aqui, velho. Vamos. Tá removendo o bastão? Pode ser, pode ser. Bastão Ionic, né? Pode ser.
fuck. Eita, ele vai pular o Nair. Ah, essa já é essa sacanagem, velho. Beleza, levei aqui. GG! Dali!